Pois é, minha gente, foi um caso de grande repercussão, ainda é a morte do vaqueiro Jovino de Jesus Barbosa. Nós estamos acompanhando esse caso desde o início da semana, divulgando aqui no nosso telejornal. Você viu aí na reportagem a participação do professor Ramírez, que já está aqui ao nosso lado. Ele está aqui exatamente para nos ajudar a entender um pouco essa dinâmica da legislação, como é que ela funciona, por que demora tanto um julgamento? São quase 19 anos, né? Quase virando aí para 20 anos até o julgamento desse caso. E o professor Ramírez, ele é doutor em ciências jurídicas, né? Leciona na Faculdade Pública de Linhares, a Facele, e participa conosco no Telejornal de hoje. Tudo bem, professor? Tudo bem. Bom, a gente falava exatamente na reportagem dessa demora aí, né? Da legislação, mas é um trâmite que precisa ser seguido, não tem jeito, né? Acontece, especialmente em crimes que envolvem grande repercussão, acontecimentos que não são configurados crimes, mas que também envolvem morte de pessoas, e isso repercute muito na sociedade. Acontece de haver alguns recursos e uma demora, aparentemente, no julgamento. Mas é aquele ditado popular que diz assim: a justiça tarda, mas não falha. Justamente porque há uma necessidade de que a justiça olhe a coisa com mais frieza, com mais cuidado, com mais cautela, para que a justiça seja feita. Efetivamente seja feita, né? Exatamente. A justiça não pode se precipitar, é isso? Exatamente. É que um caso lastimável como este, né? Nem a polícia quer a morte das pessoas, nem a justiça, nem a família. Nós lamentamos, né, a morte de um cidadão. E neste caso especificamente, né, um cidadão linharense que faleceu. E, enfim, a própria comunidade na época, isso repercutiu muito Muito, na muito, muito. época, né? E a necessidade de as pessoas que participam do tribunal de júri, eu gostaria de falar até um pouco melhor sobre o Sim, que é o claro. tribunal do júri, elas precisam estar assim livres de qualquer emoção ou vínculo afetivo com o caso para que eles façam um julgamento Com imparcial. neutralidade, mesmo com imparcialidade, né? Exatamente. É o primeiro julgamento da Justiça Federal aqui no município de Linhares, um fato inédito, histórico aqui para o município. Isso se deve simplesmente ao fato do servidor, de um dos envolvidos ser um servidor federal, ou há uma outra situação diferente nessa? Acontece o seguinte: quando um servidor federal ou um órgão federal está envolvido em alguma atividade que precisa ser levada à justiça, a Justiça Federal é a competente para julgar. A Justiça Estadual julga todos os casos que não for da Justiça Federal. Entendi. Então, se tinha um policial federal, rodoviário federal no caso, envolvido, a competência é da Justiça Federal. Nesses casos, o nível federal se sobrepõe, não tem outro jeito. Na verdade, nós temos essa ideia de que a Justiça Federal então é uma coisa a mais. Na verdade, ela está, como eu vou dizer, lado a lado com a Justiça Não é Estadual. melhor nem pior, Não, cada um na sua, né? simplesmente ela é especializada nesse Entendi. assunto. Exemplo: se acontecer uma situação, uma ocorrência, por exemplo, alguém falsificou um cheque de uma entidade bancária Federal. federal. Eu, se puder, vou citar um O exemplo: cheque da Caixa Econômica, Caixa digamos. Econômica Federal. A Caixa Econômica Federal, 100% do patrimônio dela é federal. Federal, verdade. Então, o crime vai ser julgado na Justiça Federal. Mas se tiver uma falsidade lá de um cheque ou de uma nota de dinheiro dentro ou levado, né, para o Banco do Brasil, é uma sociedade de economia mista. Tem patrimônio federal, mas também tem privado. Então é para a Entendi. Justiça Estadual. Cada um Cuida de uma dividido na área. sua área, né, professor? Agora, nesse caso especificamente, e outros também que existem no Brasil, essa demora, né, de quase 20 anos, outros casos até extrapola isso. O senhor falou da isonomia em relação aos jurados, deles estarem de maneira neutra para poder dar uma opinião, né, neutra. Essa demora toda, passar tantos anos, isso também não acaba influenciando numa decisão dos jurados? Olha, a demora da justiça, ela prejudica a sensação popular da sociedade de segurança, muitas vezes, essa demora. Porém, ela traz um equilíbrio e um olhar mais amplo da situação para o jurado. Por quê? No tribunal do júri, quem julga é o povo. O juiz convoca pessoas para comparecer, pessoas da sociedade linharense, no caso,
homens e mulheres maiores de 18 anos e que não tenham nenhum vínculo com a justiça, né? Não é nenhum policial, não é advogado, não é membro da justiça, por exemplo, cidadãos, que vão até o tribunal do júri e ali é feito um sorteio. Daquelas pessoas que compareceram, 7 são escolhidos, o Ministério Público, o promotor de justiça, ele analisa aquele nome, a defesa analisa, os advogados de defesa analisa aquele nome e a própria pessoa se autoanalisa, dizendo, eu não tenho nenhum envolvimento emocional com essa situação, eu posso eu julgar. Posso... Então vai sendo composto um tablado, uma arquibancada em que a pessoa vai estar ali analisando todo aquele episódio. De maneira neutra, de maneira imparcial. Exatamente. A gente viu, por exemplo, a juíza lá fazendo a leitura dos nomes dos jurados, né, no início do julgamento, a leitura em voz alta, e pedindo para que cada um levantasse a mão, os que estavam, os que não estavam, fez uma contagem. E, segundo ela, se tivesse menos de 15 pessoas, o julgamento não poderia ser realizado, né? É verdade. Tinham 26, foi possível, e ali foram sorteados aleatoriamente os nomes e escolhidos. Essas pessoas é que vão decidir se aqueles réus ali serão culpados ou inocentes. É, isso. Eles terão respostas a serem dadas a algumas perguntas que a juíza irá formular. Vai formular para depois, no final do julgamento, e mais à frente será no resultado, vai ser lido, você vai fazer essa apresentação na próxima edição que você tratar do assunto. Então terá ali quesitos, ou seja, perguntas que a juíza fará e os jurados irão responder. O quarto quesito, a quarta pergunta, ela é essencial. A juíza vai perguntar, fulano de tal, é culpado ou inocente? Você considera sim ou não? Sim ou não. Tem que ter muita certeza. Exatamente. E muita honestidade também. Exatamente. Por isso que o fato de ter acontecido há um tempo atrás, para este caso, na verdade, não prejudica a decisão da justiça. Ele até assim, deixa as pessoas mais tranquilas quanto a isso, porque tem pessoas jovens... No tribunal do júri, tem pessoas com mais idade e tem pessoas que às vezes não eram morador de Linhares. Hoje, como é que é feita a escolha do júri? A justiça eleitoral informa a justiça criminal, estadual ou federal, quem é as pessoas que está listada como cidadão linharense, Entendi. Que tem o título de eleitor em Linhares. Agora, professor, após o julgamento desse processo, sendo considerados culpados ou inocentes, a gente não sabe ainda a resposta, que etapas podem ser seguidas? Ah, sim. Bom, esse julgamento, ele pode, ao final, condenar ou inocentar os acusados. No caso de condenação, No caso de condenação, a defesa poderá fazer um pedido de um recurso, na verdade, né? Fará uma apelação pedindo que aquele julgamento ele seja reanalisado. E isso pode acontecer dependendo dos argumentos da defesa. Porém, é importante dizer que existe um ditado popular que diz que a voz do povo é a voz de Deus. Neste caso, é o povo de Linhares, através dos jurados ali representados, que irá julgar. Então, o tribunal do júri é soberano. Não pode um juiz ou um tribunal superior mudar a decisão do tribunal do júri. É mesmo. Só pode anular a decisão e mandar julgar novamente com outro tribunal do júri e o povo, mais uma vez, é ouvido. É a soberania popular, é o poder que emana do povo. Entendi. A gente ouve muito essa frase que o júri, o tribunal do júri é soberano. É por causa disso. Dessa situação. Agora, sem querer fazer juízo de valor, sem querer fazer um julgamento particular nesse caso, mas em linhas gerais, o que a lei diz a respeito da legítima defesa que é alegada pelos dois policiais envolvidos e que é refutada pelo Ministério Público, que diz que não, os policiais agiram com excesso, não precisava ter feito aquilo com o vaqueiro, mas os policiais dizem, não, nós agimos para defender a integridade de um dos agentes. Em linhas gerais, o que a lei diz com relação à legítima defesa? Até que ponto pode ser considerado? Olhe bem, tanto para você quanto para seus telespectadores que estão nos assistindo agora. Olha só, a legítima defesa acontece quando a pessoa está sofrendo uma injusta agressão e usa dos meios necessários para cessar a agressão. E aí eu vou dar um exemplo.
Imagine você que estamos caminhando pela rua e aparece alguém e diz assim, me passa o seu celular. E a pessoa diz, mas eu não tenho celular. E a pessoa que está praticando ali aquele ato ilícito, aquela injusta agressão, passa então a tentar agredir a pessoa com a faca. Digamos que aquele cidadão que está sendo ali vítima daquele roubo, ele está armado, por algum motivo, está com a arma na cintura, e tira aquela arma e efetua um disparo contra o agressor. E o agressor então cai no chão. Caído ao chão, a pessoa está com tanta raiva ou tanto nervoso que dá mais dois tiros na pessoa. Um exemplo, um caso hipotético que eu estou citando, por exemplo. Claro. Sim. Neste caso, o primeiro tiro, o primeiro disparo, cessou a agressão do ladrão. O ladrão estava praticando uma injusta agressão e estava colocando em risco a vida daquela vítima. E ela então deu um tiro, o cara caiu. Caiu. Cessou. Ali, se tivesse parado naquele momento, ocorreu a legítima defesa. Usou os meios necessários para cessar uma injusta agressão. Entendi. Quando ele desferiu dois ou três ou a mais... Descarregou ali, a arma, digamos assim, ali já não é mais legítima defesa. Desconfigurou. Aí você diz assim, então professor, é só um tiro que a pessoa poderia dar? Não, não é isso. Imagine que... um cara lá descontrolado, com uso de substâncias químicas, agressivo, tenta matar um vizinho numa luta lá por algum motivo. Uma briga de som, sei lá, uma briga de vizinho qualquer. E ele, uma briga de trânsito, e alguém está armado e pega uma arma e dá um tiro naquele agressor. Ele não para a agressão, ele continua tentando com a foice, com a enxada, com a faca, matar a pessoa. E aí a pessoa dá outro tiro, e ele continua, e aí dá outro, aí ele cai. Então foi três tiros para que aquela pessoa cessasse. Depende da circunstância, Depende da circunstância. Entendi. Então assim, neste caso, os policiais alegam legítima defesa, por quê? Porque o cidadão teria, em tese, segundo as investigações, pelo menos a visão da defesa, teria pego uma arma branca, uma faca, e atentado... contra, ou pelo menos colocado em risco a vida dos policiais. E aí, um outro policial viu e reagiu para proteger o policial. Então, assim, você não precisa sofrer a facada ou o tiro para depois se defender. Pode ser uma defesa antes. Prévia, né? E a defesa pode ser da minha integridade ou da integridade de outra pessoa. Um parente, um amigo, enfim. Exatamente. Perfeito, muito então, bem explicado. Então, isso é um pouco, assim... É muito complexo, complexo também, né? Mas é importante dizer que a justiça não gosta muito daquela questão, assim, é muito no emocional, a justiça é mais racional. Tem que ser, né? O símbolo da justiça é uma mulher com venda nos olhos, dizem, que, segundo a mitologia, que ela não deveria julgar com parcialidade, mas com imparcialidade. Por isso está com os olhos vendados. Essa é a intenção. Tá, joia. Professor Ramírez, só para a gente finalizar, a gente viu lá o senhor acompanhado os seus alunos acadêmicos, sim, vários, alguns calouros e outros já quase formados. Estão formando. Da Facere, acompanhando esse júri. Que a gente pode tirar assim, de diferente nesse julgamento em relação a outros realizados em Linhares? A Faculdade Pública de Linhares, a Facele, né, através do curso de Direito, coordenado pelo professor Bernardo, estava lá, representado por mim, acompanhando os nossos alunos. Uhum. Alguns já no décimo período de Direito, no último período, já aprovados no exame de ordem. Já só esperando... Só esperando a formatura para atuarem como advogados, pegando experiência. Que bom. Nesta área, e que em Linhares é o primeiro julgamento que acontece na Justiça Federal. Por quê? Acontece Tribunal do Júri o tempo todo na Justiça Estadual. Sim. Porque a maioria dos casos são na área estadual. Da competência estadual, verdade. E também tinha ali alunos que estão iniciando agora o curso e que estavam ali para conhecer um pouco mais. O Tribunal do Júri é o espaço do direito, quem vai estudar direito, quem de alguma maneira quiser conhecer um pouco o direito, é a parte mais apaixonante do direito, porque é onde classicamente a defesa e a acusação se enfrentam num debate. Os debates são coisas maravilhosas. Antigamente, muito remotamente, na Idade Média, os grandes homens da sociedade, quando eles eram ofendidos na sua honra, convidavam gladiadores para lutarem pela sua honra. Quem vencesse, digamos assim, nós dois
nos ofendíamos. Eu te ofendia e você então convidava um gladiador para lutar em seu lugar e eu também. E aqueles dois homens lutavam. Quem ficasse vivo ganhava. Então, o que acontecia? Hoje, os nossos advogados não são mais gladiadores, mas ainda existem princípios no direito como a paridade de armas. Porque naquela época, se um gladiador fosse usar espada, o outro tinha que ser espada. Se fosse uma lança, tinha que ser uma lança. Se tivesse escudo, o outro também. Então, por isso que a promotoria e os advogados precisam ter paridade de armas, ou seja, igualdade na hora dos debates. Igualdade de tempo, de ouvir as testemunhas, e cada um com seu argumento vai tentar provar. Perfeitamente. Professor Ramírez, muito obrigado pela sua presença, trazendo essas explicações importantíssimas aqui para o nosso telespectador, viu? E eu quero deixar claro também que você que está nos assistindo pode acompanhar as sessões do Tribunal do Júri, sempre que tiver interesse, para conhecer, saber como são públicos esses eventos, esses são abertos, né? E qualquer pessoa da comunidade pode ali olhar tranquilamente, ninguém vai te proibir, ninguém vai te impedir a entrada, simplesmente entrando, ficando em silêncio, não se manifestando e assistindo. Pronto. Todo mundo está... Um pouco mais sobre o funcionamento da nossa justiça. É verdade. Professor Ramírez, muito obrigado mais uma vez. Eu te agradeço. Tá joia. Conversei com o professor doutor Ramírez, professor doutor em ciências jurídicas, acompanhando o desfecho desse caso sobre a morte do vaqueiro Jovino, ocorrido em 1997. Esta edição do Sim Notícias está terminando. Você, claro, pode nos ajudar a fazer o nosso telejornal enviando sugestões para o e-mail pautalinhares@redesim.com. Acesse o nosso conteúdo no facebook.com/tvsimlinhares. Deixe lá também sua mensagem, que a gente te dá um retorno. Ou assista no YouTube, TV Sim Linhares. É só digitar e assistir aos nossos vídeos. O telefone da redação é o 3373-2000. Obrigado pela sua audiência. Bom final de semana. Sim Notícias. Linhares se vê aqui.